A abertura do Bazar Solidário começou com um desfile de moda. Na passarela, os modelos vestiram peças de roupas que foram doadas para a ação social. No primeiro dia do evento, centenas de pessoas aproveitaram para comprar acessórios, sapatos e, claro, roupas infantis e adultas. O evento está sendo promovido pelo programa Pacto pelas Crianças, que tem como coordenadora a primeira-dama do estado, Isabel Fonteles. A ação leva o nome de Vai e Volta, que busca despertar a solidariedade das pessoas em ajudar. Eu estou muito feliz com a realização do nosso Bazar Solidário, que é uma das ações do nosso movimento Vai e Volta. E mais feliz ainda de ver que aqui o espaço está lotado, que as pessoas estão aqui presentes. E esse valor arrecadado irá ajudar muitas crianças. A gente escolheu duas instituições. E assim, dependendo do resultado, nos próximos anos a gente vai repetir novamente esse bazar. Todo o valor arrecadado com a venda das peças será doado para instituições sociais que atendem crianças carentes no Piauí. Na primeira edição do evento, a Associação Casa Esperança e Vida e a APAI de Piracuruca foram as beneficiadas. Esse bazar, ele veio a renovar as nossas esperanças, né? Porque a nossa maior missão hoje é levar esperança aos pacientes que estão em tratamento contra o câncer que nós assistimos. Assim, estamos assim muito felizes. É uma noite assim onde a gente percebe que a solidariedade está sendo exercida, tanto doando quanto também a pessoa que vem e compra uma peça do bazar. Nós recebemos essa notícia com muita alegria. A entidade de Piracuruca, a APAI, que atende 123 crianças com deficiência, trabalha na área da assistência social, educação e saúde, e este dinheiro será revertido no atendimento na área médica para as crianças. O Bazar Solidário do programa Pacto pelas Crianças também montou um estande que, além de esclarecer dúvidas, também incentiva as pessoas que passam por aqui ao apadrinhamento de instituições e crianças. Não é apenas um bazar, a gente quer aproveitar a oportunidade também para levar as pessoas noções sobre a adoção, o apadrinhamento afetivo e o apadrinhamento financeiro de uma criança. Você pode ter uma criança em casa, não de forma que você adote aquela criança, mas que você apadrinhe, seja através de pagando um plano de saúde para aquela criança, ou pagando a escola daquela criança, ou levando a criança para uma tarde de diversão, no cinema, num parque. Então é isso que a gente quer mostrar à sociedade, essas possibilidades de você apadrinhar também uma criança. Queria aproveitar a oportunidade para convidar vocês para virem aqui, e eu conto também com as doações de vocês. A gente está recebendo doações até o último dia do bazar. O espaço de vendas está montado no Teresina Shopping e vai funcionar até esta quinta-feira, dia 9, entre as 10 da manhã e 8 horas da noite. Quem aproveitou o primeiro dia voltou para casa bem satisfeito. Preço razoável, bom mesmo. Preço legal. Legal, preço legal. E vamos ajudar, né? E a ação é interessante, né? O que você achou? Interessante, quero que venha mais. 3 dias tá pouco. Bom bazar? Com certeza. Encontrar alguma coisa boa, uma peça em conta? Maravilha, ó, aqui, ó. Vou voltar para casa feliz. Com certeza, olha que blusa linda. E o preço, então? Tá ótimo. Vale a pena. É muito importante, porque logo está ajudando as crianças, né, que estão muito necessitadas, né, entendeu? E eu estou gostando de estar aqui presente, participando aqui desse bem. Depois eu vou comprar, né, que é para ajudar. Somente a minha Associação Esperança e Vida, que eu amo muito. Os deputados estaduais, Fábio Novo e Bárbara do Firmino, também prestigiaram o evento. O petista aproveitou para convidar as pessoas a participarem deste espaço de solidariedade. É um bazar onde as pessoas fizeram as suas doações. Aqui você vai vender roupas, calçados por preços mais acessíveis. E toda a arrecadação será destinada para a Casa Esperança e Vida, que cuida de pessoas com câncer, e também a APAI de Piracuruca. Então está de parabéns toda a iniciativa aqui da nossa primeira-dama, Isabel Fonteles, que junto com toda a sua equipe conseguiu organizar tudo isso
vale a pena vir aqui no Teresina Shopping comprar e também fazer solidariedade com essa compra, porque tudo que for vendido aqui vai ser destinado para duas entidades que cuidam de crianças especiais e de pessoas com câncer.